mais um Alta Frequência e dessa vez a gente, o programa é diferente. Dessa vez a gente não vai trazer aqui um artista potiguar para falar da sua carreira, sua trajetória, suas obras, seus discos, sua obra, seus discos. Vamos trazer aqui um pesquisador que fez uma pesquisa muito interessante para entender a música potiguar. Eu queria chamar aqui Renan Matheus. Seja bem-vindo ao programa, Renan. Como vai, Arthur? Tudo bem? É um prazer estar falando com você aqui. Satisfação em saber que nossa pesquisa chegou até o programa de vocês. Estamos aqui para falar daquilo que for necessário sobre a música potiguar. Que massa, cara. Seja bem-vindo. Eu vi a pesquisa de vocês, na verdade, não é só sua. Eu vi a pesquisa no YouTube. Encontrei com você fortuitamente. Você falou dessa pesquisa. Eu assisti e adorei a pesquisa. Achei fenomenal, achei um extrato da música potiguar dos últimos 50 anos, muito interessante. Vamos falar um pouco como se deu essa pesquisa? Pois não, Arthur, essa pesquisa, ela começou, assim, oficialmente, né? Primeiro que eu tenho um trabalho pessoal de colecionar discos, né? Eu sou colecionador de discos, de vinis e de mídia física, de uma maneira geral, CDs e LPs, e a gente sempre buscou esses discos da música potiguar, né? Pedro Mendes, Leno, Carlos Zenz, Beethoven, Graffiti, entre outros grupos, entre outros artistas, né? Até que a pesquisa em si, ela se materializou quando, daquele primeiro ciclo da pandemia, né? Aquele primeiro ciclo da pandemia levou a gente a ficar dentro de casa. E aí, num momento que a gente estava sem muita perspectiva de trabalho e daquilo que fazer, foi nos editais de cultura que a gente acabou se agarrando, né? E aí eu lembro que no primeiro edital que surgiu, né, que foi o edital Poticultural do SESC, a gente imaginou esse projeto, né? Assim, o Abner, que é o rapaz que está comigo nessa pesquisa, meu grande parceiro, amigo, jornalista, falou desse edital, né? E, Renan, o que é que você acha da gente pensar um projeto e tal? Aí eu digo, acho que é uma boa ideia, acho que é uma ideia bacana. E aí, vamos falar de quê, né? E aí eu falei para ele que é o seguinte, eu senti necessidade de uma catalogação da música potiguar como um todo, né? Assim, a nível de Brasil, você tem, por exemplo, pessoas como o Rodrigo Faú, por exemplo, que é um jornalista que trabalha com pesquisa musical a nível de Brasil como um todo, né? Uhum. Ele vai do Oiapoque pesquisando música. E eu sentia falta disso aqui na música potiguar, né? Assim, a única pessoa que eu conhecia que fazia um trabalho dessa natureza era a Lady Câmara, né? Que lançou um dicionário da música potiguar. E aí a gente, na troca de ideias, a gente chegou ao nome do projeto, né? Que era o Memória Discográfica Potiguar, né? Assim, vamos tentar destacar o que é que está mais presente na memória afetiva do povo potiguar de maneira musical, né? Quais são esses discos que marcam trajetórias, que marcam histórias, né? E aí, assim, a gente tem um cenário de Brasil que cada ano que passa são celebrados discos, são celebrados aniversários de discos, aniversários de composições, né? Uhum. E aí foi nisso que a gente pensou, né? O pontapé foi esse e a gente ficou no título do Memória Discográfica Potiguar. Escrevemos um projeto no edital do SESC, o projeto foi aprovado, e a primeira leva da pesquisa, ela gerou um top 10, né, de discos potiguares. E posteriormente, a gente foi ampliando essa pesquisa até chegar num número maior, já no cenário de Lei Aldir Blanc, no edital da UE, entre outros. Pois vamos falar dessa primeira fase, que tem os 10 discos, e dando nome certo aos bois, a pesquisa foi feita por você, que é sociólogo, pesquisador musical, colecionador de discos, e Abner Moab, que é integrante do Fuxico de Feira, né? Abner é integrante do Fuxico de Feira, é um membro histórico do Conexão Felipe Camarão, é flautista, sim, pianista, jornalista, também estudante de ciências sociais hoje, e também é produtor de cultura, né? Ele é um cara que está sempre produzindo materiais, além dessa pesquisa do Memória Discográfica Potiguar, ele é autor de uma pesquisa muito bacana junto comigo
que é Os Potiguaras e a Geração Nordeste, né, onde a gente estuda a participação potiguar dentro daquilo que se chamou de Geração Nordeste, que é uma participação muito ampla, mas que é muito pouco divulgada, né? Assim, já, o Grande já Norte... Já guarda isso aí para um próximo programa. Vamos trazer beleza. Isso para o próximo programa. E aí, essa pesquisa surgiu da memória discográfica, né? Massa. Falando da pesquisa da memória discográfica, vamos entrar no primeiro disco. Qual seria o primeiro disco, Renan? Bom, seria o Vida e Hora de John McCartney, né? De Leno, né? Leno Azevedo, de Leno. Isso aí, Gileno Azevedo, Leno, que infelizmente perdemos no último ano. Leno tentou lançar o vídeo-obra de John McCartney em 71, né? Sim. O disco foi censurado pela ditadura. Curiosamente, eu li recentemente, fazendo a minha pesquisa para esse programa, que ele não foi só censurado pela própria ditadura, ele foi censurado também pela CBS. A CBS... Com os cortes da ditadura, a CBS puxou o freio de mão no disco. E reza a lenda que o diretor da CBS, à época, não gostou da canção Pobre do Rei, canção dos Irmãos Vale, né? Que ele achava que a canção alfinetava Roberto Carlos. Pois é, né? Essa história, esse disco... Leno, de saudosa memória, nos contou durante a pesquisa, né? Uhum. Esse disco, ele tem alguns elementos que o tornam muito importante para a música potiguar, né? Uhum. Primeiro que, até que se prove ao contrário, até que se encontre algum outro material, esse disco do Leno é um único disco da ditadura, é um único disco que foi censurado pela ditadura militar, pela antiga censura, né? Uhum. Quando a Flor de Cactos, que a gente vai falar mais na frente, no segundo disco da banda, eles tiveram uma canção chamada Nome aos Bois, que não chegou a ser censurada, mas era uma canção de caráter político, uma canção que questionava o uhum. sistema da ditadura militar, mas de maneira a ser censurada, esse disco foi realmente o que sofreu com a censura, né? E esse disco, o primeiro ponto é esse, né? Assim, o segundo ponto é que ele traz uma parceria histórica com ninguém menos que Raul Santos Seixas, né? Assim, esse disco tá no universo da produção musical de Raul. Raul é um produtor musical antes de se tornar uhum. o Raul Seixas que a gente conhece, do Krieg Rabandolo, de tantos outros discos. E esse disco, ele tem essa parceria do Raul com o Leno. Você citou aí os Irmãos Vale, né? Quer dizer, o Marcos Vale está presente nesse disco aí, um grande compositor da música brasileira. Há a presença também de um músico, né? De uma banda que... Essa banda flertou muito com a musicalidade potiguar, que foi a banda Cor do Som, né? Que é o Gustavo Schwitter, né? Que foi baterista da Cor do Som, baterista de Zé Ramalho também. Ele está presente nesse disco aí, né? E aí... Entre outras canções, né? Esse disco tem a música do John McCartney. Renan, nosso tempo tá estourando. Vou chamar o videoclipe aqui, vamos ver Leno cantando Johnny McCartney aqui, com a puta banda de potiguaras, inclusive. Adorei ver meu amigo Cléo Lima tocando guitarra nesse videoclipe, bem magrinho e cabeludo. Daqui a pouco a gente tá de volta com mais Renan Matheus aqui no Alta Frequência e mais Leno também. Ser famoso um dia, meu nome nos jornais você vai ler. Vou ganhar mais de 1 milhão, comprar o meu carrão cantando na TV. Vai pagar pra me ver no cinema do que me fez virar se arrepender. Daqui pra ver eu tô gravando, buscando o meu terno de lamê. Johnny McCartney, você. Gente famosa eu vou ver de perto, na casa do Roberto eu vou jantar. Quando saio à rua, gente vem brilhar.
respeitável público. O diagnóstico precoce faz o espetáculo da vida permanecer. Conheça os principais tipos de câncer infanto-juvenil, seus principais sinais e sintomas. Febre inesperada, palidez, sangramento sem causa definida. Pode ser leucemia. Procure um médico. Casa Durval Paiva. O espetáculo da vida não pode parar. Alta frequência de volta, e retomamos o papo aqui com o Renan Matheus. E a gente vinha falando do primeiro disco da série, da lista, né? É, Memória Discográfica Potiguar, que é justamente Vida e Obra de Johnny McCarthy. Você vinha falando, Renan, de um músico da Cor do Som que participou da gravação do disco, não é? Isso, o Gustavo Schwitter, né, que foi baterista da Cor do Som, baterista de Zé Ramalho durante muito tempo, e eu faço questão de citar a presença dele porque a banda Cor do Som, ela tem uma passagem interessante na música potiguar, né? Não é, esse disco talvez seja o primeiro contato de alguém que é da Cor do Som com um músico potiguar. Em outras oportunidades, essa banda vai estar em diálogo com a música potiguar, da maneira geral. É, esse disco também teve participação de Renato Seus Blue Caps, A Bolha, Golden Boys e Low Shakers, né, cara? Sim, sim, sim. A turma da Jovem Guarda, né? Tá, um disco que tá pegado Jovem Guarda. E Raul, figurão da CBS na época, né? Raul não economizou na produção. Foi o primeiro disco brasileiro a ser gravado em 8 canais. Sim. Esse disco, ele foi esquecido, né? Como falamos no bloco anterior, disso foi censurado pela ditadura e acabou sendo boicotado pela CBS. E as fitas master foram encontradas em 95. Né? Foi feito um trabalho de restauração, algumas pistas estavam deterioradas, foram regravadas, né? E o disco saiu em CD em 95 e saiu em vinil recentemente, né? Exatamente. É nessa coisa da volta do vinil, né? Ele saiu numa versão 180 gramas. E um material muito bem feito, um material com trabalho de capa, um trabalho de arte muito bom. Inclusive, tive o prazer de ter esse disco em minhas mãos, dado pelo próprio Leno, né? Assim, um dos poucos contatos que eu tive com o Leno nos presenteou com esse material aí. Esse disco também chegou a ser, assim, a versão, ele também teve a sua versão compacta, né, lá atrás, mas só com as músicas que não tinham sido censuradas, e ele acabou ficando pelo caminho. Vamos passar agora pro segundo disco da lista, que é o meu preferido. Esse disco, eu descobri esse disco seguindo a página Psicodelia Nordestina. Eu acho, inclusive, que essa página foi uma das grandes divulgadoras desse disco. Esse disco foi descoberto por novas gerações devido a essa página, que é o Lágrimas Azuis, Impacto 5, 1975, né, cara? Pois é, cara, o Impacto 5 é um grupo, assim, muito importante para a história da música potiguar, porque é um grupo que nasce com essa pegada rock and roll. Um grupo de estudantes de Natal lança um grupo com uma pegada que tem o pé ali na Jovem Guarda e que vai pro rock and roll aí nesse disco do Lágrimas Azuis. Esse Impacto 5, mais na frente, acaba vindo a dar voz ao que seria o Flor de Cactos, e posteriormente acaba voltando para uma versão mais ligada à cultura regional e às bandas baile aqui da cidade, né? A cena baile da cidade de Natal, uma cena muito forte nos anos 80, né? Mas esse disco em si, né, do Impacto 5, ele tem a participação do Leno, né, tal que a gente citou aqui, dessa vez como produtor da banda. Tem a participação de uma figura que talvez tenha sido um grande expoente do Flor de Cactos, que foi o Prentes e Bulhões, família Bulhões, de alguns artistas aqui na cidade, e o Prentes está lá presente no disco. O disco tem uma canção que é de Raul Seixas, né, tal, e do próprio Leno. E a faixa título do disco, né, ela nasce de uma história até um pouco folclórica que o Etelvino Caldas conta, né? Etelvino, tecladista, né, de um... de uma suposta gota d'água que caiu em cima de uma mesa e que
que ela teria ficado na cor azul, né, na cor azulada, e aí a partir dali se decidiu, né, qual seria o nome do disco, né? E uma capa, um tanto quanto anos 70, né, todo mundo fumando ali na capa, né, tal. E o curioso é, né, que segundo o próprio Etelvino, né, que é um grande entusiasta da banda, tecladista, muito instrumentista, Etelvino afirma que esse disco, quando ele foi lançado, não se pensaram nessa perspectiva desse disco vir a bombar, né, no cenário musical. É, e ele acabou, como você disse, sendo descoberto pelas gerações futuras, né? Esse disco também é da CBS. Tem Leno, foi o produtor do disco, né? Tem três faixas, três composições de Leno, inclusive um em parceria com o Raul, né? Joca, né? O Joca, o grande professor de guitarra de Natal. Todos os guitarristas, sim, que eu conheço em Natal aprenderam o seu ofício com o Joca. Joca é o compositor da faixa título, né? Da faixa título. Eu lembro o Aquiles Bezerra, guitarrista aqui da cidade, foi aluno de Joca, e ele sempre me falava que a grande influência de Joca era Santana. E você escutando essa faixa, você entende, né, essa conexão. Esse disco, eu fui no site Discogs e fui ver a cotação desse disco. Esse disco tem três cópias vendidas online no momento, sendo oferecidas online, e variam entre R$400 e R$2.000 as cópias, dependendo, obviamente, do estado de conservação do disco, né? Então, você aí que está assistindo esse programa, seria uma boa você dar uma olhada naquela coleção de discos do seu tio. É. Seria também interessante, né, se... Aí fica a dica aí para as produtoras musicais que a gente tem no país atualmente, né, assim, os grupos, os grandes que estão trabalhando com vinil novamente, pensarem nessa possibilidade de um relançamento desse disco, né, com material mais elaborado, com material de pesquisa, né, porque é um material interessante. Alguns integrantes da banda estão vivos, estão aqui em Natal, então fica a dica aí, né, para quem quiser reproduzir esse disco, né, tal, de repente buscar quem está aqui em Natal para ver, né, porque assim, é um material riquíssimo, né, e como você mesmo falou, ele não é um disco só importante para a música portuguesa, é um disco muito bem cotado no rock mundial, né? A cena rock mundial respeita muito o Impacto 5 por esse disco que eles lançaram. Inclusive, vamos ouvir agora, infelizmente não vamos ouvir Impacto 5, porque não existe disco do Impacto 5 tocando essas faixas, e vamos ouvir uma banda de Aracaju chamada Plástico Lunar, tocando a faixa Sentado no Arco-Íris, uma composição de Leno e Raul Seixas, que está presente tanto no vídeo obra de Johnny McCarthy, quanto no Lágrimas Azuis. E daqui a pouco a gente está de volta com mais papo aqui com Renan Matheus no Alta Frequência. Yeah.
respeitável público. O Diagnóstico Precoce faz o espetáculo da vida permanecer. Conheça os principais tipos de câncer infanto-juvenil, seus principais sinais e sintomas. Ínguas pelo corpo sem sinais de infecção, suor noturno e falta de ar. Pode ser linfoma. Procure um médico. Casa Durval Paiva. O espetáculo da vida não pode parar. Alta Frequência de volta e continuamos o papo aqui com Renan Matheus, seguindo cronologicamente a pesquisa Memória Discográfica Potiguar. Já falamos de Leno, já falamos de Impacto 5 e vamos agora de Flor de Cactus. Manda braba, Renan. O Flor de Cactus é para mim um grande grupo de música potiguar, né? Um grupo de música regional. E para mim, talvez tenha sido a banda que reuniu a maior quantidade, né, de músicos talentosos aqui do estado, né? Assim, hoje, por exemplo, nós temos a Orquestra Graiosa, que é um grupo que eu admiro bastante, justamente por essa junção de grandes artistas. Mas nos anos 80, uma banda potiguar que ela é oriunda do Impacto 5, que é o Flor de Cactus, vem à tona com um time de craques, assim, com o Leno como produtor, Babal como compositor integrante da banda, Chico Guedes, baixista de Zé Ramalho, Mingo Araújo, um dos maiores percussionistas da história desse país, né, que já tocou, entre outras pessoas, com Paul Simon, Kiko Chagas, o Etelvino Caldas, né, o Fernando Luna, que até hoje toca nos bailes aqui da cidade. E uma coisa curiosa é que o Flor de Cactus, ele nasce a partir de uma inquietação da RCA, da RCA Victor, né? Com a banda A Cor do Som, que a gente já citou aqui em outras oportunidades. Porque eles queriam um grupo de música regional que rivalizasse, de certa maneira, com a Cor do Som, né? Que tivesse uma pegada comercial ali, semelhante à da Cor do Som. E aí o Leno indicou o Impacto 5, e aí o Impacto 5 veio a se transformar no grupo Flor de Cactus, né? E aí, no primeiro disco, eles lançam a música em Technicolor, uma música belíssima. É a faixa mais parecida com o Impacto 5, né? Do disco inteiro. Sim, sim. E que a banda fica marcada por ter aparecido para o cenário nacional, né, no Rio de Janeiro, né, num antigo projeto das 6:30. Né, um projeto que tinha um artista nacional que convidava uma banda local, e aí eles fizeram um show histórico com Zé Ramalho no Teatro João Caetano, no Rio de Janeiro, e esse show divulgou por demais a banda chegou a lançar outros dois discos além desse primeiro, e esse álbum em si, ele chama atenção por ter composições de Zé Ramalho, composições de Babal, né, e de reunir esse time de craques aí que eu falei da música potiguar, né? Assim, todo mundo que saiu desse disco teve trajetória exitosa na música, assim, é reconhecido até hoje como grandes artistas aqui na cidade e também no Brasil, né? Além dos compositores que você falou, também tem Geraldo Azevedo, tem Leno, né, contribuindo mais uma vez, e Guarabira, né, do Sá Rodrigues e Guarabira. Sim, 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 bem lembrado, né, tal. E é isso, né, assim, a banda me chamou a atenção por conta disso, e tipo, eles acabam por gravar algumas canções de Zé Ramalho também, né, como Kamikaze, né, no disco posterior, que não está nessa lista, mas é um disco muito bacana, que é o Epídia de Fogo. Eles também gravam música de Zé Ramalho. Eles têm um diálogo interessante com a figura do Zé. E o nome do disco é Flor de Cactus, né, mas alguns conhecem como o álbum azul do Flor de Cactus, né, porque ele é um disco azul, assim, muito bonito, um trabalho de design muito bacana, e uma foto dos integrantes, né, tal, que existe. Infelizmente, o Flor de Cactus teve uma carreira curta, né? A banda teve uma trajetória curta, mas ela chegou a ganhar um festival de música na cidade de Muriaé, em Minas Gerais, né? Eles Olha têm só. Esse ponto de terem três discos lançados, discos excelentes, né? E ganharam o festival de música, né? Então, é uma banda que marcou aí, de maneira positiva, o cenário da música potiguar e regional no Brasil. Já entramos na década de 80, esse disco é de 1980, e a gente pulou para 81, para Terezinha de Jesus, o disco para incendiar seu coração.
Esse disco foi um grande hit, né? Exato, esse disco pra mim, assim, entre os discos que Terezinha de Jesus lançou, eu costumo dizer que é o mais pra frente, é o mais animado, é, pra mim, o melhor disco dela, né? Porque, assim, esse disco ele é emblemático sobre vários aspectos, certo? Assim, primeiro, pela produção inigualável de Sivuca, né? Assim, Sivuca estava numa fase de produzir diversos discos, produziu o disco Capim do Vale, de Elba Ramalho, trabalhou com discos solos dele e produziu esse disco Terezinha de Jesus, né? A mídia física do disco, né, ela conta com a foto de Sivuca e Terezinha de Jesus na contracapa, e o disco tem participação de compositores e de músicos conhecidos do cenário nacional, né? Eu destacaria aqui na produção do disco as figuras de Sivuca, né, como sanfoneiro de várias faixas aí, e de um dos maiores violoncelistas do país, que é o Jacques Morellenbaum, né? Tá presente nesse disco aí. Olha só, olha só. A participação lá com o violoncelo. Terezinha de Jesus e sua irmã Adaíris de Menezes Cruz, elas foram, fizeram, cantaram muito no Rio de Janeiro, né, com outros artistas. Participaram de discos importantes da música, desse cenário da psicodelia que você falou aí, né, como o disco Avô Raio, Zé Ramalho, e o disco Espelho Cristalino, do Alceu Valença. Para quem não se lembra de Terezinha e de Odaíris nesses discos aí, eu sugiro que escutem a faixa Chão de Giz, né, que aquela voz feminina que está no coro ali do disco é de duas potiguares, que são Terezinha e Odaíris, duas irmãs. Né? E aí elas, Terezinha canta esse disco, e aí nesse disco elas gravam a música Para Incendiar Seu Coração, né, que pertence a Moraes Moreira, Amar Quem Eu Já Amei, né, de João do Vale, né, um grande... Lindíssima. E uma canção que embala, né, as serenatas aí do país, que é a canção Prece ao Vento. Né? E aí essa canção Prece ao Vento marca justamente a parceria das duas irmãs, né, Terezinha e Odaíris, cada uma tocando uma parte da música. E esse disco ainda tem composições de Dominguinhos, Mirabô e Capinã, Robertinho do Recife e Fausto Nilo, né, cara? Pois é, um time que fazia muita música para essa geração nordeste, né? Robertinho do Recife, que chegou até tocar no Balão Mágico posteriormente, né? Tá no Trem da Alegria. E com o Zé Ramalho também, com diversos artistas, com o Fagner, né, tal. Tem esse time todo aí no disco, né? E assim, esse disco, segundo a própria Terezinha, é a consagração dela na carreira enquanto artista que sai aqui do Nordeste, chega no Rio de Janeiro e consegue lançar um material que até hoje é muito aclamado e muito respeitado a nível de Brasil. O papo está maravilhoso, mas o tempo está acabando e vai continuar no próximo programa. O próximo programa, Renan vai estar aqui de volta. Vamos falar dos outros 4 discos que fecham a lista, né? E vamos deixar vocês aqui com Terezinha de Jesus, interpretando Para Incendiar Seu Coração. E Renan, 4 discos seguintes para o próximo programa, hein, cara? Pois é, desafio bom aí falar da música potiguar. Vamos ver aí que a música potiguar tem uma participação ainda maior nessa música brasileira. E vamos conhecer algumas histórias aí bem interessantes aí sobre festas que a gente curte até hoje e de bandas que são muito conhecidas aqui na cidade e no estado. Massa! Valeu, galera! Ai, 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 vi a vela que chovia. Uma lágrima na bacia era seu nome que ardia, mas não chegava a brilhar. Ai, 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 você chegou. Ai, ai, e tudo então se pedi a São João pra incendiar seu coração.
ele fez, eu me ensinou. E até hoje ainda sou seu amor. Mas eu pedi.